Fala, povão! Deixa eu dar uma olhadinha aqui pra ver se tá gravando direitinho. Muito bem. Vamos continuar aqui com a nossa série do Tales of Arise, ou os Contos da Ascensão. Ei, como eu falei pra você, chegamos num ponto, né, que vai ser só cutscene. Se tiver uma luta que eu nem lembro, não fiz jogada de preparação. É o lugar onde nós passamos naquela lembrança do Alfen, onde eles estavam fazendo os testes com ele pra ele virar o soberano, né? Rapaz, tem uma porrada de áreas de interação aqui. Você pode interagir com um monte de objetos pra ver informações, não tem? Bem, sobre a minha situação, pessoal, eu ainda não tô 100%. Eu acho que é a primeira vez na minha vida que eu passei por uma cirurgia que eu tô demorando um pouco pra me recuperar. Mas, assim, eu tô 90% bem, não tem? Eu fico um pouco levemente incomodado, ainda tô sentindo... Tô sentindo um pouquinho do efeito dos remédios aqui no meu rosto, então... A cirurgia é a parte de dentro do nariz, né? Então... Vou lembrar aqui. Onde que a gente pode interagir? Ah, eu acho que a gente vai interagir com essas plantas aqui. Aí... Ainda tô com o efeito, né, dos remédios, então... Eu fico levemente tonto de vez em quando, cara. Ainda bem que não atrapalha pra gravar gameplays, né? Eu fui jogar coffee com o Tony aqui durante esse domingo. E alguns momentos eu ficava piscando o olho toda hora, não tem? Parecia que tava rápido demais o jogo. Mas... Faz parte. Quando eu tirei a vesícula foi bem pior, pode acreditar. Foi uma semana horrível. A primeira semana depois que eu tirei a vesícula foi um inferno. Essa aqui tá até tranquila. Tô me alimentando bem, comendo bastante vegetal. Nossa, hoje eu comi tanta carne que ainda bem que carne não faz mal, velho. É, vamos continuar aqui. É, cara, vai ser diálogo aqui até não aguentar mais. Ainda bem que o jogo pelo menos tá em português, né? Não dá, não tem interação com essas plantas aqui, não. Eu sei... Ah, aqui, ó. Ah, aparece os pontos de exclamação. Deixa eu ver isso aqui. Equipamentos para guardar corpos humanos. Ah, deu pra ver a textura trocando, ó. Ah lá. A textura vista de longe, e aí... Aparecendo a textura verdadeira do computador. Eles realmente abandonaram a área, né? Só que os computadores continuaram funcionando. Porque... Primeira vez que eu joguei, eu fiquei imaginando. Será que essas informações na tela, elas fazem sentido com alguma coisa do jogo? Ou seriam só aquelas texturas de... Simulação de computador aleatórias que a gente vê em jogos? Esse aí costuma ser as primeiras coisas que a gente faz retexturização, né? Em emuladores. Deixa eu ver... É ali no meio. Nossa! Legal! A Shione pulou os tubos ali. Tô precisando de um monitor desse tamanho aí. Ah, mas assim fica facinho pra qualquer um deles conseguir usar a tecnologia, né, cara? É só eles olharem pro computador que o computador liga. E agora nós vamos descobrir algumas informações sobre o Alfen. その要素を持った統御中枢の開発識別名王ソベラノ他にもある精霊力の安定的凝縮のための力場結晶の研究 Os caras estavam pesquisando como guardar energia astral, aquela que eles estão roubando até agora. Isso aí deve ser
Essa sala aí do computador deve ser de 300 anos atrás, né, cara? Eu falei que esse jogo ele começa como um JRPG antigo, né? Mundo medieval, esse tipo de coisa. E de repente ele vira um Star Ocean da vida, rapaz. Por falar Star Ocean, eu já preparei o próximo episódio, só falta gravar. Nossa senhora. Cobaias do Soberano, olha só. Vocês não estão achando que o Alphen foi o único teste que fizeram, né? Alphen. Meu amigo, já tinham matado mais de 1000 pessoas antes de chegarem no Alphen, para que ele passasse nos testes. Cobaia 10.105, cara. Nome? Você vê que a cobaia 1.200 e pouco e a 10.000 e pouco foram as únicas que funcionaram para ser soberano. Os caras foram injetando poder em todo mundo para ver quem conseguia servir de receptáculo, né, cara? E agora, o que será que aconteceu com os outros lords que venceram o campeonato, hein? Olha. Eles estão preocupados apenas em reunir energia. Tá na cara que os soberanos que venceram o torneio, todos os torneios, e lembrando que eles fazem torneios a cada 10 anos, né? Os soberanos matam uns aos outros e o sobrevivente fica com toda a energia pra ele. Não. Provavelmente o vencedor é mandado pro planeta principal e é morto lá, transformado em energia. Provavelmente transformado em vácuo astral, né? Porque tudo que eles querem, na verdade, é reunir energia. Obviamente, a mulher de vermelho, ela é subordinada de quem tá por trás disso, né? どうやらここにあるのは実験にまつわる記録ばかりのようだ。我々の知りたい誰が何のためにといった情報はなさそうだな。とはいえ、ここにはまだ目を通していない膨大な資料がある。全ては無理でも気になるならもう少し調べてみるといい。わかった。 Muito bem. Esse seria o momento da gente dar uma volta pela sala aqui, né, para ver as informações.
周りの端末も動き出したみたいだぜ。そっちからも何か情報が得られるかもしれないな。 2人の方、300年間にただ2人、その成功率の低さも気になるが、300年間そこにこだわり続けた理由は何だ。他に方法がなかったのか。それとも気を張りな。失敬した。アルフェ、少し驚いただけだ。 Pelo menos a gente não pode negar que esse Tênis Off aqui explicou, né, cara? Esse jogo que explicou mesmo a situação. Só que foi um exagero a quantidade de textos, né? Mas sempre tem um Xenogears pra superar qualquer jogo em quantidade de diálogos, né? ありがとう、みんな。もう大丈夫だ。Deixa eu ver aqui. Acho que a gente vai ter que passar pelas próximas salas ali, né? A única coisa que vai ter nessas salas aí, vai ser algumas interações para ler algumas informações, nada realmente importante. Deixa eu ver, aqui foi onde nós acordamos, lá na lembrança do Alphen. A diferença é que quando nós jogamos, a lembrança, né, era como se a gente estava andando por esse mesmo cenário, só que com um filtro. Um filtro para deixar uma cor diferente. Oh, ninguém encostou nesse lugar por 3 séculos. Tá bem limpo, hein? Parabéns pra faxineira. Mas como eu já falei, né? As coisas no espaço dificilmente iriam sujar. Não tem poeira no espaço, cara. Tá, tem essa sala aqui. Essa sala aqui vai estar ocupada mais tarde. Eu não tô lembrado em que momento exatamente. Mas vai ter gente aqui depois. Obviamente não pessoas lá do planeta de baixo, né? Goma de uva. Eu tô confundido o botão. É, não tô com nenhuma perda de status. Nada que justifique o uso. Essas texturas são todas as mesmas. Tô impressionado que ainda tenha energia funcionando nesse lugar em 300 anos sem ninguém. Tá bom, vamos seguir. Ih, lá vem mais memórias de energia astral. Ah, quando ela colocou a máscara no Alphen para ele esquecer tudo o que aconteceu. E colocou ele na nave. Ih, ele ainda tá lembrando dela? Eles poderiam ter lançado uma DLC com o gameplay dela, né? Tá na Ori. Pra gente ver o que ela fez e qual foi o desfecho do que ela tava tentando fazer. Mas a Namco já confirmou que estão fazendo o novo Tales of. Cara, vamos ser honestos, né? Esse negócio de lançar JRPG e ficar 5 anos lançando conteúdo adicional pra ele é um pouquinho sacana, né? É melhor lançar jogo novo mesmo. Mesmo que fique dando a sensação de que algumas informações ficaram faltando, mas não ficou faltando, não. Essa personagem não é tão importante assim, não. A gente sabe que depois disso, ela foi passando. Ela foi passando os espinhos dela para os próximos, né? Ela desenvolveu os espinhos lá e ela foi passando para gerações seguintes até chegar na Shione.
精神および感覚系への障害誘発の可能性大。そんな。戻らないと、レネギスが持たない。この星船だって。Provavelmente o Alphen teria perdido sim a memória, hein? Mas... É, talvez o poder dele de soberano protegeu a mente dele durante os 300 anos. Caramba, 300 anos, essa tecnologia é ótima. Imano, Neville e Alphen vão Renegis para trazer a Tokino. Kanojo, Alphen o Hishini Taskeo Tostedano. Renegis mo Abunai Jotai Datanoni. Jibunwan no Kotondane. 300 年経っていたのも記憶と痛みを失っていたのもお前の命を救うための苦渋の決断だったのだな。ああ。そして俺は今ここにいる。彼女のおかげで。その彼女の思い、君はどう受け取るつもりだ。彼女は約束を守ってくれた。その彼女が守りたかったレナの人々が何かに支配されているというなら、俺は戦うまでだ。ネビリが俺にあの仮面を。もう一度ね。かぶせて。あなたの心が砕けるのを防ぐために、痛みも記憶も失う可能性を分かっていた。それでも。Vamos esperar a conversa terminar. Pronto? Vamos ver o que tem do outro lado. Afinal de contas, se não for por aqui, não vai para lugar nenhum, né? Ah, que diferença as telas de load com raid, hein? Ah, tem umas plantas aqui também. Ah, eu já ia dizer que aqui não tinha planta, mas tem sido um cacto. Esse cenário aqui já é... Ah, tá. É aqui que nós vamos encontrar outros personagens. Deixa eu ver se esses lados aqui. Dois corredores sem saída. Talvez não seja nem aqui. Aqui a gente vai passar por algumas instalações iguais. Esse lado não tem nada. Muito bem. Ih, rapaz, aqui já tá com... O lugar já tá com o formato do daquele catalisador de energia que caiu na Terra. Ah, o lugar onde os dois fizeram o ritual. Esse lugar aqui é baseado no espigão, né? かつてここにレナス・アルマがあった。ここでアルフェンとネビリが。レナス・アルマだけでなく、赤い女もいる気配はないな。アルフェン、すまないが、今は干渉に浸って。Por que vocês dois não ativam os poderes agora e tenta repetir o que aconteceu lá? Olha, não é que eles vão fazer isso mesmo?Ih, rapaz. É, a gente podia ter usado essa roupa aí com a Shone desde o começo da série, mas eu preferi deixar o momento certo. O momento que ela vai despertar como a dama.
か、これまでの幻とは違う。もっと具体的に伝えようとして。como é que é uma memória se ela tá falando diretamente? 私たちがしたこと、そしてその身に起きたことを思い出さない日はない。奨励の儀が何のためなのか、最後まで教えられることはなかったけど、王であるアルフェンがレネギスそのものに意識をつなぎ制御する。人一人の手には余るはずのその制御をレナス・アルマの補助で実現する。それがあの日行われたこと。A donzela. 私、巫女の役割はその巨大な力を安定に導くことだった。レネギスそのものと、ではやはり今起きていることは。でもあの時力が見せた破滅、自分たちのしていることがそれを招くと悟った私は、思わず反射的に役目を放棄してしまった。巫女を変えた儀式は失敗し、意識を飲み込まれたアルフェンの力は暴走してしまった。原因となった力を私は巫女の力でどうにか自分の中に封じ込めた。 E foi assim que deu origem。Vocês estão entendendo agora? No momento que esse poder despertou e ela tentou selar dentro dela, foi quando começou a maldição dos espinhos. Então foi nesse momento que ela pegou o poder que o Alfen não poderia controlar e guardou nela. E esse poder foi passado para Shione durante 300 anos, né? Agora, o que exatamente é esse poder e por que causa os espinhos em volta dela? Nós já vimos lá, né, um tempo atrás, que é um monstro, tem um monstro lá dentro, e é ele que joga os espinhos para ficar se protegendo. Mistérios. Oh, deu pra ver o poder de donzela no olho esquerdo dela por alguns segundos. これが巫女の装束。ああ、王と巫女それぞれの能力を高め補助する機能があると聞いた。なんでそんなものが急に。きっといつか茨に立ち向かうことになる王と巫女のためにネビリが残してくれたんだよ。
この姿は俺たちが追う謎そのものと直接結びついている。残してくれたのは謎を解けというネビリの意志だ。レナス・アルマがあれば茨の元凶となっている精霊力を無力化できる。つまりネウィレが言ったのはそういうことか。マスターコアや修霊機に精霊力が意志を持つのを妨げる機能があるのではというのは以前から言われていたことです。もしそうならレナス・アルマにも同じ機能があっても不思議ではありません。王と巫女はここにいる。E agora? あとはレナス・アルマさえあればシオンを茨から解放できる。Isso. シオン。Essa com certeza vai ser a parte fácil. 本当なの?本当に?ああ。茨も破滅の未来も回避できる。Lembrando que até esse momento a Shione estava fazendo a coisa certa apenas por ser a coisa certa. Ela não tinha realmente esperanças de que um dia ela ia conseguir. E esse é o momento em que ela percebe que há esperanças dela se livrar da maldição. O que prova que a Shione é a mulher mais boa que tem nesse grupo, porque achar que nunca vai escapar da maldição e ainda assim fazer o que é certo, cara. そんな風に思ってはいけないのに。世界の危機もまだ解決していないのに、自分の望みが見えただけで。でも、でも、いけないなんてことないよ。望みが見つかったんだもん。むしろ喜んで当たり前だよ。Por que vocês não vão dar um abraço em grupo nela? 危機の方は、危機の方でしっかりやればいいんだ。ありがとう。ネビリは私たちに世界の未来を託した。その思いに応えないと。となればいよいよレナス・アルマを見つけなければな。ああ、ここまで来たらレネギスだろうとレナだろうと見つけ出してやるぜ。うん、シオンも世界も絶対に守らないとね。付き合おう。それでまた新たに明らかになる謎もあろうしな。素直でないですね、あなたは。あなたは本当に奇跡を起こすのね。俺一人じゃない、みんなで起こしたんだ、シオンも含めて。先へ進もう。俺たちにはまだやるべきことがある。Tá, mas a partir daqui vocês vão pra onde? ありがとう。ネビリ。俺を暴走させた力をネビリが封じてくれた。俺を止めて命を救ってくれたんだ。でも封じた力はシオンに受け継がれてしまった。すまない。俺のせいでシオンはずっと呪いを。違うわ。儀式の成功を。Você foi para culpar alguém? Culpe a Naori, né? あなたは業を背負わされ、300年も眠ることになった。アルフェンが記憶を失ったきっかけは、シオンを苦しめてきた呪いと同じ。イバラ。Vocês dois estavam ligados desde o começo, hein? だな。消せば全てが終わる。イバラが。そんなこと夢にも思わなかった、うん、本当はずっと考えてた。茨がなかったらって。家族と触れて、友達と遊んで、リンウェルと手をつないで、ローを引っ叩いて、みんなと抱き合って普通に一緒にできたらいいなって、いつも思ってた。Quando ela se livrar dos espinhos, a parte do abraço, eu tô dentro, hein? 期待してしまうことが怖い。やっぱりダメだったら。そんなことにはならない。そのために俺はいるんだ。運命でも宿命でも使命でもない。シオンと生きる。普通にさ、
やりたいことたくさんあるんだろ。不思議な気持ち。きっとこれからも戦うのだろうけど、生きるため。Tá com uma cara de zeramento isso aqui, né, cara? それでいいんだ。信じるわ、アルフェン。あ、俺も戦う。戦い続けて、絶対に掴み取る。未来を。Tá, mas quem foi que ganhou? Ah, a última donzela. Ah, tá. O BA máximo aumentou. Então vamos lernar as coisas aqui, que realmente MP não é um... não é... pontos de habilidade não são um problema nesse jogo, nesse gameplay aqui. E ela ganhou ataque elemental mais 40. Ah, tá. Onde vocês falou que se eu colocar aqui no meio... no meio dos emblemas não obtidos, eu posso saber o que fazer, né? Acessório forjado. Ah, eu tenho que forjar itens, olha só. PNJ salvos? Não sei o que é isso, não. Ah, eu tenho que forjar uns itens pra poder ganhar. Ah, beleza. Eu nem lembrava disso, cara. Campo de treinamento solo básico concluído. Ah. Tem que... ih, vou ter que pescar peixe. Não, mas é só com a Kisara, né? Ah, é só com ela. Deve ver, se eu pescar alguns peixes aqui, já dá pra deixar a mulher muito poderosa. Cadê a Rion? Eu... refeição preparada, sorvete. Olha, pior que é até tranquilo, cara. E provavelmente não só vai liberar emblemas, mas vai liberar cutscenes, né? Derrubadas com ataque de impulso. Tá marcando 40, eu já fiz isso. Tá bom. Campo de treinamento solo básico concluído. Tá bom. Agora, ainda bem que um de vocês me avisou. Eu não sabia que se colocasse, se mirasse aqui no meio do emblema, você descobriu o que tinha que fazer. Ótimo, ótimo. Ganhamos o... ah, ganhamos uma arma. Ah, isso é tudo coisa que a gente já tinha. E a arma abissal é muito melhor, né? Neviri,って人は... 心のでっかい人だったんだな。立場のせいもあったろうが、レナとダナの違いも彼女にとっては大して意味がなかったらしい。ああ、それを彼女は俺にも教えてくれた。その上で俺をダナに返してくれたんだ。しかも同胞のため自らはレネギスに残り、恨み事一つ言わなかった。見事なものだ。自分と他人、レナとダナ、彼女にはそういう何かを隔てる壁がなかった。E não adiantou nada, né? Porque ainda assim o pessoal continua com preconceito. そうだな。そうかもしれない。そして、君はその彼女の思いを受け取った。ああ。私たちのお手本、先輩かな。そういう人だったんだね。Deixa eu ver para onde nós vamos agora. Ah, tinha uma outra saída aqui. Outro teleporto. Será que vai ter uma luta de chefe aqui? Porque eu realmente não me lembro. Acho que vai, hein? Se for o lugar que eu tô pensando. Lembrando que eles não estão lá no planeta. Eles ainda estão na colônia espacial que tá no meio do caminho, então. Óbvio que não vai ser aqui, né? Do
んな秘密が待っているか見極めよう。Até porque despertar a curiosidade das pessoas não ajuda em nada, né? Não faz as pessoas se seguirem pra qualquer lugar. Recuperador total de energia. Infelizmente não tem nenhum ponto que dê pra fazer comida aqui. Totalmente baseado no interior do espigão. Cérebro dele tá vazio, né? Tinha que ter algum personagem pra ser chamado de burro no grupo. Sempre tem alguma vítima de bullying, né? No Vesperia é o... Eu esqueci o nome do cara lá, o velhinho. Velhinho não, porque o cara é mais novo que eu, né? Mas ele é chamado de velho. E olha só quem tá aqui. É, nunca pararam pra pensar onde foi parar os corpos dos lords depois que a gente derrotava, né? Não tem nem legenda. Engraçado. Acho que ele tá falando em japonês, mas não tem legenda. Brasão, tem um brasão de uma donzela artificial aí, é? Ah... Fizeram uma donzela artificial. E essa orbe que tá na frente dele aí? É qual? É aquela orbe completa? Todas as orbes misturadas? ダナから奪い続けるのを許すわけにはいかない。とにかくレナス・アルマを回収しよう。今の俺たちにも何より必要なものだ。 いきなり襲ってきたりしないよな。どかすなろ。 アルフ!赤い女! ようやく会えたな。 Sabe qual é o lado bom da mulher de vermelho? É que existem muitas dela. E agora nós vamos descobrir como elas realmente são. Tava bom demais pra ser verdade que era realmente uma mulher de vermelho, né? Essa é a verdadeira forma. Será essa a forma dos seres que estão mandando em tudo por trás? Muito bem. Ataca qualquer um deles. Muito bem. Rapaz, o HP do... O HP tá alto, hein? Ah, me atordoaram antes de eu terminar o combo.
Estão teleportando. Ai, o alvo ficou muito alto. Aí, agora vai. Esses ataques de status estranhos que alguns personagens fazem enche, né, cara? Vai ter alguma coisa caindo ali? Eu tô recuperando um pouco de energia. Agora eu fui perceber, isso facilita bastante. Rapaz, mesmo o Alpha estando com a força tão alta, o dano tá tão baixo que parece que eu tô usando armas normais nessa luta. Pera aí, eu não estou usando armas normais, né? Eu tô com a arma abissal aqui mesmo, né? Não, eu tô com arma normal! Ah, mas... Ai, eu odeio quando esse jogo faz isso. Não é à toa que tava parecendo que o dano tava tão baixo. Nossa, os personagens perderam as armas abissais também? Ah, não, isso. Ela tá certa. Aqui tá certo. Aqui também. Só o Alfen que teve a arma abissal dele removida. Ah, mas que palhaçada. Agora vamos ver. Ainda bem que eu vim checar, velho. Nossa, nem compara. Aí, a luta já vai acabar. Nossa, essa luta... Bem que eu tava percebendo que tava demorando para os inimigos morrerem. Eu realmente achei que esses inimigos tinham resistência mais alta, mas não é. O jogo me sacaneou. Seria melhor vocês correrem. Que? E essas três mulheres de vermelho eram só guardinhas do local. É, se esse cara é um soberano também, ele tem uma forte resistência contra o controle. Agora a gente entende por que esse soberano tem tanto ódio do Alfen, né? O Alfen foi soberano antes dele. Então é inveja, né? Invejinha.自分は支配者だからとでも言うつもり。王もするども、すべて誰かの思惑で与えられた地に過ぎないのに。しかもそれで同じ王のアルフェンを追い回したりして、支配者が聞いて呆れるぜ。さえずるな。王の力なぞ得て当然のものを得たに過ぎん。どうかな。すでに我々は王とは支配者ではなく、 特定の能力と役割を与えられたものの故障だと知っている。君はかつて他にもダナからさらわれたものがいたと言ったな。ああ、何人だ。そして俺以外みんな死んだ。成功率の低さにもかかわらずそうしたということは、どうしてもダナ人でなくてはならない理由があったということ。 そしてあの研究施設の記録、君とボールラー。300年の開きはあるが、記録上の扱いは全く同じと言ってよかった。意味するところは明白だ。Caramba, tem 300 anos de diferença entre os dois.
アルフェンみたいに連れ去られたってこと？なら、その前は？ダナの奴隷だ。俺たち。Olha, ele também era. 違うか。俺ら。Como é que um escravo se transformou em Lorde, cara? Sim, frio, você. O nosso Danagin o crucimete da Tanukaio. Nossa, da. Dore no crucimio se teita na. Nossa, só ele catar está no da. Ena mo Dana mo está se comigo. Ore to só ele. Ara mo Dana só ele. Ore wa subete o tenchi. Sono ue ni tatsu. Ore mo ore no mono da. Opa! Outra mulher de vermelho impedindo ele. Mada itarokayo. Lena ni iru kisamara no aruji ni tsutaero. Ore o koken ni shita mukui wa kanarazu uke saseru to na. Só ela pode pegar a orbe. E fizeram de otário de novo. Fica aí pra queimar agora. Ele realmente achou que fosse sair da máquina, pegar a orb e fazer o que queria. O cenário tem formato de coração, velho. Pula. Relaxa, é o Alf, não é a Six que vai soltar sua mão no final, não. O Lau tá se preparando pra ajudar também. Pode subir, não tá nem doendo. Não tá doendo em você. Agora todo mundo dá um tchauzinho pra ele. Tchau. Vasreru na. Ore wa subete o kurau mono. Danjite matsurou mono ni arazu. Ore wa shaisha. Ore wa. Futari tomo daijoubu? Ha. Mondai nai. Bururan wa shinda no deshou ka? Será que nós vamos reencontrar ele? Ano acai onna tachi mo. Ittai nan datta no? Are ga watashi tachi no otteita kuromaku. Renegis no heishi ya Fiarie o sashimuketa no mo. Ano kaibutsu domo ga kayo. Ya sore yori mata aitsura ni Lena Sarma o torare chimatta. Kusso, kore de 2 dome da. Torareta nara torikaesu made da. 俺たち自身のため、そして託された未来のためにも追うんだ。レナに向かおう。レナに。Bem, já passamos pela base espacial no caminho, né? Agora falta o grande planetão. Mas como que a gente vai chegar lá, cara? それがレナにいるの。レナスアルマを持って今さらダナに向かうとも思えんしな。追うとすればレナ同感だ。よし、星船に戻ろう。それにしてもまさかボルランが本当にいるなんてな。レナもダナも。Caramba, 3000, cara. Aquela luta que eu tava usando para farmar em off.
Aquela luta que eu usava pra farmar em off sozinha tava dando... Tava dando 18 mil. Sozinha não, né? Com uma poção da felicidade já era o bastante. Realmente, aquele coliseu lá com os pássaros na parte do fundo é o melhor lugar do jogo pra farmar. Eu acho que é o único ponto do jogo em que realmente você consegue mais de 10 mil de XP por luta. É uma pena que você tem que ficar subindo o lugar toda hora, indo e voltando, né? あれがするどの傍らに立ち続けた赤い女だというなら少なくともこちらの言葉は理解していると見てよかろう。レナのことを茨のことを聞けるものなら聞きたかった。自爆したのは刺し違えてでも私たちを倒そうとしたからか。それとも何かを隠し通そうとした。どっちもありそうだよな。 Bem, dá pra ver claramente que a Mulher de Vermelho são subordinados, né? Que devem ter aos montes, então... Só toma essa forma mesmo pra se disfarçar. Até no mapa ficou sem chão, ó. As partes demolidas do cenário que a gente tava agora. Deixa eu ver onde que nós temos que ir. Temos que voltar para Allnuts. Pera aí, temos que ir a pé? Nós realmente temos que ir a pé aqui? Deixa eu ver se tem algum item pra pegar. Ih, temos que ir a pé. Tá bom. Volta normalmente. Até porque provavelmente vai ter cutscene no caminho, né? Deixa eu ver... O que tinha ali mesmo pra pegar? Talvez agora dê pra gente usar o item. Ah, guloseima pesada. Ótimo item. Não, a gente tá com a vida cheia. Recuperamos toda a energia naquela luta. O jogo me trollou, tirou minha arma forte. Eu não sei porque que a cutscene... Ah, porque o jogo me deu uma arma nova, né? O jogo me deu uma arma nova e... Ah, já apareceu no mapa, ó. Ou aquilo ali são itens pra pegar? Deve ser item pra pegar, vamos ver. É item, deixa eu ver aqui se eu... É. Rapaz, nós vamos ter que voltar tudo mesmo, né? Caramba, não tava me lembrando disso aqui não. A gente vai ter que voltar tudo de pezão mesmo? Ah, mas se bem que a gente já tá quase chegando no ponto do teleporte. É que teve tanta cutscene no caminho, né, cara? Um recuperador de energia aqui, pô. Respawnou. Ah, não tinha visto isso da outra vez. Não podemos desperdiçar o cenário desse jogo não olhando eles. Uma das primeiras cutscenes do jogo. Ah, não acredito que vocês vão me fazer voltar isso aqui. Ah, agora... Não deixa? Mano do céu, esses caras estão de sacanagem com a gente mesmo. Vamos ter que voltar a pé, cara. Ah, tá bom. Muito bem. Beleza. É nosso quando o céu ataque duplo e mata todo mundo de uma vez, ajuda bastante. O que a gente pode usar pra afastar esses bichos mesmo, né? Não tem. Não tem poço.
Poção sagrada. Não tem pote sagrado aqui, né? Como sagrado pra... Não, não. Não vou nem usar ataque duplo. Beleza. Quando os inimigos estão muito longe, assim não vai pegar. Ainda bem que nem todos os inimigos respawnaram, né? Tem um insetão nesse lugar aqui que eu lembro. Aí, um insetão aí. Beleza. Ih, podem correr atrás de mim. Vocês acham que eu vou conseguir ganhar da maratonista aqui? É, a volta realmente é bem mais rápida. Ainda bem. Nossa mulher pega uma faca e tenta matar o Dohalin na frente de todo mundo. Tem um cara andando igual um zumbi ali já, velho. Bem, agora eles já sabem que... Ah, é tudo uma armação, né, cara? Ele, um deles pode se passar pelo soberano e passar as informações necessárias. Quem aí sabe hackear o telão? この Renegis で一番上位にいるのは誰なんだ? Renegis は代官を置かず、王が直接統治している。そういう話でしたね。そうだ。そしてスルドも残るは一人のみ。なるほど。こういう巡り合わせだったか。Muito bem. アバキール、まだ使える設備はあるか?Liga o telão. Oa, naze jinmoku shita mama nano da? Dare ka, ittai dou natteru no? Warewa wa kore kara dou natte shimau no ka? Oh, esse é o primeiro apagão que vocês estão passando na vida, é? Tioharimu-sama da wa? Daga, naze Tioharimu-sama nan da? Tá bom. Hum.
都市の機関機能の一部に異常が発生しているが、すでに技師が対処しており、順次復旧する見込みだ。今、諸君はかつてない不安と恐怖の中にあることだ。だが忘れないでもらいたい。レネギスは、王やスルドによらず、まず諸君ら一人一人の連帯によって成り立っているのだ。我々が細かな違いにとらわれず、心と力を合わせれば、必ずそこにより大きな希望が生じることだ。私は諸君と共にある。追い立てる者としてではなく、支え合う同胞の一人として、この困難を乗り越え、共に明日に踏み出すため、どうか力を貸してほしい。Já ligou a energia antes de terminar a mensagem? Caramba! Isso aqui é mensagem de esperança. おそらくそう考えて間違いあるまい。我々が信じてきた世界はその実。Fala isso com cuidado, rapaz. Algum revoltado vai pegar uma faca. 僕は信じるよ。金領でのことやフィアリエのこと、みんな筋が通ってる。でもアバキール、権威は私たちの秩序の基盤なのよ。私たちには上に立つものが必要だわ。É só viver, ué. Cocone. Anata ga? Honki nano? Ima wa mada nasubeki koto ga aru mida ga. Koto ga sumeba modotte koyo. Da ga watashi wa ou dewa nai. Kimi tachi ga shiru youna katachi no shihai o suru tsumori mo nai. Demo sore nara...どうするつもり？まだわからない。だがおそらくレネギスにも新しい時代が来ることになる。そこでは人が生まれや精霊術ではなく、é um amanhecer meio artificial, mas acho que conta, né? 例えば音楽のような。再会した時、あなたは変わらないと言ったけど、本当はとっくに変わっていたのね、ティオ。ようやく私はあの人のタルニガスの死を受け入れられる気がする。君が戻るまではなんとかレネギスを持ちこたえさせる努力をするよ。頼む。メナンシアに戻るには時間がかかりそうですね。すまない。Ficou tristinha? メナンシアの人たちは自分の面倒が見られます。でも、ここの人たちには導くものが必要でしょう。それに、あなたがレナ人の町を導くなら、それだけ早くメナンシアの外にも共存が広がるはず。腹をくくったんだな。ありがたくも機会を得たからにはな。このティオハリム・イルル・ケリス、これより明日の聖者のために生きよう。昨日の死者のことは胸に留めつつ、支配者ではなく指導者として。君は時々難しいことを言う。どうやら当分あんたが暇になる日は来そうにないな。よし、船に戻ろう。レナに向かうんだ。Muito bem.
Deixa eu ver. O que vou ganhar aqui? Defesa mais 50. Sem problemas. Tem mais algum emblema pra ganhar? Bem, tem uma ceninha de conversa aqui. Onde é que... Cara, onde que o jogo colocou a gente? A gente ainda tem que voltar pra nave, é? Viagem terrena. Tudo bem. Bem, já que o jogo colocou a gente bem aqui, né? Vamos finalizar aqui. Tem uma ceninha de conversa que a gente deixa pro próximo vídeo. Já passou da hora. Já andamos muito nesse gameplay aqui. Já avançamos muito e descobrimos uma pancada de segredos só em um vídeo dessa série. Então é isso aí, povão. Valeu que acompanhou até aqui. Não se esqueça de passar na minha fanpage de desejos do Quietinho. O link tá aí na descrição. E curta os cards com outros gameplays do canal que já estão aí na tela. Valeu, povão. Fui.